Aqui time dava help com vocês. E nesse vídeo nós vamos mostrar a ah, como exportar o arquivo, né, com sua base de clientes em Altejo e preparar esse arquivo para fazer o para fazer envio de mensagem em massa. Então, primeiro, na sua conta Altejo, à sua esquerda, você vai encontrar a seção base de clientes. Em seguida, você vai apertar clientes. baixando isso aqui você pode ver que tem segmentos e tem filtros então você pode escolher qualquer desses filtros né perdido por exemplo clientes sem visita né por por 60 dias ou mais por exemplo né como eu tenho pouco clientes aqui que são de testes né eu não vou usar mas você vai procurar você pode aplicar o filtro né por exemplo por, por visitas né número período funcionário enfim é, por cliente, vai o gênero, vendas, classificação do cliente, né? pode usar o filtro por vendas. Então você tem três filtros, até três filtros você pode usar para fazer a uh, né, geração desse arquivo mais personalizado, mais né, focado naquele tipo de cliente que você quer retornar, por exemplo, que você quer fazer o um envio para retornar esse cliente para o seu negócio. Então, quando você escolhe esses filtros, você vai apertar aqui no buscar, e aí ele vai selecionar para você todos os clientes baseado nesses filtros aqui em cima. Como a minha conta é de teste, eu tenho só os números de testes aqui, eu não vou fazer essa parte, mas você já sabe como fazer. Então, agora na próxima etapa, depois de fazer toda essa filtração aqui, você precisa escolher os clientes né, que você quer adicionar no seu arquivo. Ah, Para mim é mais fácil apertar aqui, você também pode fazer o mesmo. Se, por exemplo, você tem ah, mais páginas, né, eu tenho só uma página aqui. Se você tem ah, mais páginas, você vai escolher nessa página, depois apertar. Né, a avançar para a próxima página e você vai repetir esse processo de selecionar os clientes para adicionar no seu arquivo, tá? Em todas as páginas que você tem. Como eu só tenho alguns clientes, né? Aqui é só apenas uma página, então para mim é fácil, eu só cliquei aqui e já escolheram todas. Depois de escolher, você volta aqui em cima, à sua direita, Operações do Excel e você vai escolher exportar para Excel. Aqui uh, você vai ler que o link para baixar a base de clientes será enviado para o seu e-mail. É o e-mail que essa conta do altejo está cadastrado, tá? Então, se está cadastrado, por exemplo, no Gmail, vai enviar para o Gmail. Então seja qualquer, uh, o, o seu e-mail do altejo, tá bom? Então, aqui não precisa mudar nada, especificação, o assunto do seu e-mail, pode deixar né, básico. Você só vai, vai apertar descarregar. Aí o link será enviado para o seu e-mail. Aí você vai entrar no seu e-mail. Né, e aqui, por exemplo, para mim já apareceu o link para descarregar a base de clientes. Aperto. E aí para baixar uh, o, o seu arquivo, você vai só apertar esse link, né, clicar nele. Eu, eu uso o Free Download Manager, para você talvez pode ir diretamente para... Uh, diretamente né, para que os downloads do seu do seu browser. Então, vamos encontrar o nosso arquivo baixado, que eu baixei no meu computador, está aqui. Ó. Agora eu vou mostrar como exportar a base de clientes em Coma. Então, a sua conta em Coma, você vai no painel à sua esquerda, a escolher Listas e clicar nos Contatos. Aqui você também pode buscar os seus clientes, né, filtrando eles usando um dos filtros oferecidos. Depende de qual que tipo de envio né, você vai fazer para que tipo de cliente. Clientes perdidos, né, sumidos, ou clientes na etapa inicial, né, depende da, da, do seu funil de venda. Você vai escolher o filtro. Eu vou a, a, aplicar etapas ativas. E quando você escolheu o seu filtro, você vai apertar aplicar. Aqui são todos os clientes né, que ficaram na etapa inicial. Para mim, óbvio, que é um, é um projeto de teste, não tenho muito, você provavelmente né, terá mais clientes aqui. Aqui em cima tem três pontinhos, você aperta, né, clica e escolhe exportar. Vou oferecer várias né, opções. A gente precisa, primeiro, né, o documento Excel. Aperta aqui. E, importante, você vai colocar todos né, filtro aplicado. Porque, se escolher a página atual, por exemplo, se você tiver é, 200 clientes, não vai caber nessa página. nem né, vai exportar só os clientes da página 1. Então, se você tiver mais clientes, mais de uma página, né, todos filtro aplicado que você que você vai garantir que todos os clientes ah, com esse filtro aplicado você, né, ah, acabará no seu ah, no seu documento de excel e agora aperta exportar e aí é um pro, né, em progresso ótimo e agora quando né, termina a preparação do seu arquivo você vai apertar download aí Aqui o nosso arquivo, né, que nós exportamos do Coma. Aí para convencer, eu já colei ele no meu desktop para poder continuar a demonstração para vocês. E agora nós vamos para a configuração do arquivo. Né? Vamos fazer ele mais apropriado para fazer o envio de mensagem em massa no nosso site. Então nós vamos abrir o documento Excel. No meu caso, eu estou abrindo o documento que eu exportei do Altejo, para poder mostrar para vocês. Então, aqui, olha, vou abrir mais um pouco ele, né, para que você pode ver que além do nome do telefone, aqui tem outros campos como informação. Como é o meu projeto de teste, eu não tenho eles muito preenchidos, para vocês, provavelmente, a maioria dos campos... Ah, Tá como informação né? como como e-mail data de nascimento gastos é, que foram né, feitos no seu estabelecimento por cliente né quanto que ele pagou quanto visitas foi feito para fazer o envio uh, de mensagem em massa a gente precisa apenas primeiros dois né? o nome e o número do telefone vou diminuir um pouquinho para fazer o documento apropriado né a gente vai criar outro documento novo. Vou só fazer algumas manipulações aqui para que ele cabe na janela para vocês verem melhor. Aqui, documento não à minha direita, nem a sua à minha esquerda é o documento que a gente exportou do Altejo. Então nós já lembramos, né? Para fazer a, o envio de mensagem em massa a gente precisa um documento onde a primeira coluna será a coluna com o número do telefone. E a segunda coluna é o, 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 os nomes do cliente, dos clientes. Então, para isso a gente vai aqui. A gente precisa copiar a coluna B, né, no documento, no arquivo exportado. Para isso você vai apertar a coluna B inteira. Tá vendo? Ela foi selecionada toda, com outra, mudou até a cor. Agora a gente vai copiar e aqui a gente vai colar na coluna A, porque o nome do telefone será precisa ser primeira, então, a coluna A com o número do telefone, volto no documento, tiro a seleção, vou para a coluna A inteira, copio, volto no documento novo, seleciono a coluna B e colo aqui. Aí, como você pode ver, né, Foi feito. Coluna A, telefone, coluna B. Vou fechar o arquivo antigo e agora a gente vai salvar. Só precisamos ir no... salvar como como livro Excel Workbook. Uhum. Aqui você pode até colocar, por exemplo Mensagens em massa Altejo. Você vai colocar o um nome que você vai atender para que, que serve esse arquivo. É, por exemplo, é, perdidos né, que foram feitos. Esse filtro: Perdidos. Salvar. E aí, aqui, olha esse arquivo. Apareceu para mim. Então, agora o arquivo está pronto e você pode usar esse arquivo no nosso site para fazer o seu envio de mensagem em massa. Qualquer dúvida, uma mensagem no nosso chat, a gente está aqui para te ajudar. E Obrigada por estar comigo nesse vídeo. Tchau, tchau!